subindo a serrinha aqui do Campo Bonito, você tá vazio, não chega nem perceber que é uma serrinha. Aí quando você tá atrás do duas carretas aí carregadas com 32 toneladas cada um, aí você percebe que é uma serra. Tarde de quarta-feira, noite, né? Já é 6 e alguma coisa. Do dia 25 de outubro de 2023. Agora nós estamos aí a uns 1.300, 1.400 metros de chegar na BR-277. Logo mais ali eu vou conseguir ultrapassar eles, né? Se me der coragem, né? Mas se não me der coragem, vamos até lá na rodovia BR-277. Descendo a toda. Lá na frente é um 113 e aqui um 1634. Os dois são carreta LS trucado. Ultrapassar porque estão coladinho no outro e sem chance. Devem estar carregados de trigo. Foi colhido muito trigo na região esses dias. E todos os lugares que foi colhido trigo, foi já tudo plantado soja. Os que colheram mais no começo, ali plantaram milho, pelo que eu vi, né? Já tem milho alto por cá, em alguns lugares. Chegamos no trevo do Campo Bonito, trevo de acesso ao Campo Bonito, né? Olha lá, Campo Bonito a 8 km, lá está indo, é uma 112, e aí 1634. E aqui é 277. Acabou o vídeo. Até o próximo.